É realmente o que a gente vem tentando entender aí nos últimos dias, né? Como que funciona a cabeça do Lázaro, o que, que o Lázaro pensa, esse perfil de psicopata do Lázaro, ele é realmente um psicopata, ele pode ser considerado, né? O que, que se passa na cabeça de um psicopata? Eu estou aqui ao lado do Ciro Vargas, que é psiquiatra e vai ajudar a gente a responder essas perguntas, né? Ciro, boa tarde, obrigada por participar com a gente. O Lázaro é realmente um psicopata? Bom, primeiro, o psicopata ele não é um diagnóstico psiquiátrico. É um construto que quer dizer o seguinte, que ele tem características psicopáticas, né? Por exemplo, a frieza, a falta de empatia, alterações afetivas, impulsividade. Então, pelo que foi, né, o que está sendo passado para a gente, pelas informações, a gente pode extrapolar que ele sim tem essas características. Ô Ciro, o Lázaro, ele é o tipo de pessoa que, caso seja capturado com vida, porque a gente sabe que tudo pode acontecer, uhum, né? O Lázaro, ele está disposto, a gente vê aí que ele está disposto a matar e morrer. No caso de capturado com vida, levado aí para um presídio, e a gente sabe que ele já fugiu outras vezes, caso venha fugir, acontecer de ser solto, alguma coisa assim, uhum, ele pode voltar a cometer esse mesmo tipo de crime, algo até maior? Sim, ele tem muitas chances, né, se ele for capturado e tudo, mesmo passando aí um período recluso, com tratamentos, é muito alta a chance de que quando ele foi reintegrado à sociedade, ele volte a cometer crimes e crimes bárbaros. E qual o tipo de tratamento que seria dado a um psicopata como Lázaro? Bom, primeiro deveria ser em um ambiente, né, de restrito, né, recluso, e um tratamento que seria completo, tanto na parte psicoterápica como na parte até medicamentosa, né? Isso vai depender muito do caso, muito se ele tem outros quadros psiquiátricos envolvidos também. Então vai depender de muita coisa. Loares, tem alguma pergunta aí do estúdio? Pois é, e aí, o Cristal, a gente fica pensando sobre um comportamento de um camarada desse, que eu fico... Vamos dar um exemplo claro, um exemplo claro. A gente fica recluso em casa agora por causa da pandemia. A gente tá quase enlouquecendo, né? E olha que a gente tá em liberdade dentro de casa. A gente quase enlouquece de tanto ficar parado. E esse camarada, seja debaixo da pedreira, seja no meio do mato, seja em alguma casa, ele tá escondido há 14 dias. Né? Com o passar do tempo, ele vai normalizando esse medo dele? Ou como é que vai, com o passar dos dias, ele pode o quê? Ah, cansei desse negócio, vou me entregar. Bom, a própria estrutura do cérebro dele, o próprio funcionamento do cérebro dele não é igual o de uma pessoa que não tem essas características. Por exemplo, provavelmente a região ali do hipocampo, da amígdala dele, não é bem funcionante. Então, tanto a questão afetiva já não é tão adequada, assim como o medo também, ele pode ser menor, ou seja, ele pode perceber medo, menos o medo, certo? Ele pode ter menos essa intensidade que a gente sente, por exemplo, perto de um perigo, né? Inclusive, ele pode até ter características até de egocentrismo, gostar daquele perigo que está ou daquela atividade que ele está fazendo, por estar na mídia, etc. Eu vou trazer uma informação aqui que eu dei agora há pouco, né, sobre a sequência de crimes atribuídos ao Lázaro, né? Lá em 2008, ele teria matado duas pessoas lá na Bahia. Aí depois, em 2009, ele teria estuprado, assaltado... foi condenado por isso. Ele estuprou, né, assaltou e estuprou uma jovem de 19 anos lá em Brasília. No dia seguinte, ele foi lá para Corumbá, onde foi preso com uma arma, né, onde estava planejando assalto. E aí é uma sequência de crimes, assim, de muita violência. Esse tipo de gente, na hora de fazer um laudo num presídio, leva em consideração o quê? O comportamento que ele está na cela ou os antecedentes dele? Bom, é uma avaliação completa, né? A necessidade, né? Há uma necessidade que essa avaliação seja feita tanto com o histórico dele, quanto com a questão do diagnóstico psiquiátrico e do comportamento também vai ser levado em conta, mas não pode ser somente do comportamento, né? Não deveria ser, pelo menos, do comportamento na prisão, certo? E a gente fica pensando que ele conseguiu esse benefício lá no presídio, né, do Distrito Federal, com a Justiça do Distrito Federal, ele conseguiu esse benefício. Uma pessoa como essa, se ele realmente está tendo acesso à internet, a celular, como estão relatando para a polícia, que ele teria furtado carregador, aquela coisa toda, ele pode estar se vendo nesse momento, vendo a gente falar dele através de um celular, através de alguma outra fonte e está se vangloriando disso, doutor?
Sim, isso faz parte da característica que me parece, né, pelas informações que a gente está tendo, que é esse egocentrismo, esse narcisismo, de gostar de ver que ele está conseguindo aí ser motivo de notícia, que os crimes dele estão sendo noticiados nacionalmente. Então isso gera um prazer, né, para ele, certo? Esse egocentrismo, alimenta esse sentido narcísico dele.